O trabalho é de conscientização, mas também de notificação das empresas que são reincidentes. A intensificação se deu por conta do aumento de casos da Covid-19 nos últimos dias. Devido à pandemia, apesar de estar voltando o funcionamento, mas gradativamente, então a obediência aos horários é muito importante. E estamos aqui mais uma vez pondo em prática as nossas ações para cumprimento do decreto municipal. A fiscalização chegou à zona urbana e zona rural. Encontrou muitas irregularidades: aglomerações, pessoas sem utilizarem máscaras, além da falta do distanciamento social. Os estabelecimentos foram notificados e obrigados a dispensar a clientela e fechar as portas porque estavam desrespeitando o horário de funcionamento. A ação que nós estamos fazendo é de orientação e também de notificação. E caso necessário, caso haja necessidade, a gente também faz a interdição do estabelecimento que não estão cumprindo ao decreto.